Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Consagração ao Divino Pai Eterno. Divino Pai Eterno, aqui estamos para prestar-vos a nossa homenagem. Nós cremos em vós, Pai Eterno, nosso Pai e nosso Criador. Confiamos em vossa bondade e poder. Queremos amar-vos sempre cumprindo vossos mandamentos e servindo vosso Filho Jesus na pessoa de nossos irmãos. Nós vos damos graças pelos vosso amor e pela vossa ternura. Vós nos atraeis ao vosso santuário e nos acolheis de braços abertos. Vós nos guiais com os ensinamentos do vosso Filho, nosso Senhor, e nos dais sempre o vosso perdão. Divino Pai Eterno, queremos consagrar a vós nossas famílias para que vivam em paz e harmonia, nossas casas para que sejam iluminados pela vossa presença, nossas alegrias para que sejam santificadas pelo vosso amor, nossas preocupações para que sejam acolhidas em vossa bondade, nossas doenças para que sejam remediadas com a vossa misericórdia, nossos trabalhos para que sejam fecundos com a vossa bênção. Divino Pai Eterno, recebei a homenagem da nossa fé, fortalecei a nossa esperança e renovai o nosso amor. Dai-nos o dom da paz e da fidelidade à vossa Igreja, pela intercessão de Nossa Senhora, Mãe do vosso querido Filho. Dai-nos a perseverança na fé e a graça da salvação eterna. Amém.